cuéntale. DJ, 5, 4, 3, 2, 1, vamos nessa, mané! Feliz 2012 pra todos, tá certo? Vamos abraçar, galera, ó, axé, amizade, aqui no Campolete. Vai acontecer a festa agora! Esqueça tudo que você já viu. Chegou! Vamos embarcar numa viagem sem volta ao mundo da música. Vamos nessa! Prepare-se, prepare-se. Detonando só as melhores. Chope, bora pra vocês! Times que não deixam ninguém parado. Choque, torce pro Flamengo, dá um grito, Brasil! Prepare-se, prepare-se. Só as vezes também! Se o que você quer é dançar. Quem é de Barabá, levanta a mãozinha pra cima e bate na palma da mão! Ei, Elton! Esse é o seu DJ. DJ! Isso é. Chegou! Vamos fazer o C agora! DJ Elton, mano! Faz o C! Meu querido da galera! A celebridade dos DJs! Vamos descer! Só quem tá feliz, levanta 2012 comigo! Eu me entrego ao seu jeito. E é o quê? Eu me entrego ao seu amor. Faz o C, faz o C. Um rosto tão lindo assim. Você me apaixonou. Quem acredita em Deus, levanta a mãozinha pra cima aí. Em ti. Quem tem fé em Deus, abra os olhos, não lhe vi. Se sonhei. Foi com... Tua mão foi tão bom. Joga a mãozinha pra cima. Mas foi pé. Joga a mãozinha pra cima. Me demais. Joga a esquerda. Me demais. Me demais. Quem tem fé em Deus, levanta a mãozinha pra cima. E dá o grito. Eu tenho sorte te conhecer. Eu tenho sorte de amar você. Você é puro como o ar que eu preciso pra respirar. Chega, chega, chega. E aí? Chegou. Vamos nessa. Só no corpo. Nunca pensei. Faz você me apaixonar assim. Faz, faz. Você surgiu. E aí? Me deu o que eu sonhei. Nosso amor é lindo. E eu me entreguei. Você é minha vida. Seu gente, foi feito pra. Vamos jogar a mãozinha pra cima aí, ó. A gravação do DVD. Simão. Bandido, roubou meu coração. Diz, diz. Fica comigo. E aí? Vai, vai! Vamos lá! Faz o chão! Me vem! Me quer! Me dizer! Quem aí? Chau! E não quer só! Dá uma olhada! Vamos nessa, Simonil! Quem tá solteiro, levanta a mãozinha pra cima e tira o grito! Simbora! Joga a mãozinha esquerda, depois a mãozinha direita. Cruze o dedinho pro céu e faz o C. Vamos fazer o C. Levanta a mãozinha pra cima e faz o C. Faz o C, faz o C, faz o C de corpo nate! Opa! Eu era uma menina e você. E aí? Me achava nova, boba, que não ia dar. Vamos nessa! Agora que cresci, você não para de olhar. Faz o C, faz o C. Tô em outra e pra você não dá. Olha o campo na G. É
mundo, só vocês. Dei a volta por cima agora. Vamos nessa. É, tudo muda. Será, Mori? Agora é você quem corre atrás, não, não, não dá. Quem tem fé em Deus, levanta a mãozinha. Eu vou dançar com... E aí? Vamos lá! DJ! Eu tô! E DJ Joãozinho! Faz o C! Guerreiros legendários vão amar! Sim! Eu vou dançar com guerreiros legendários! No guerreiro do show eu vou estar! DJ! Daniel! E DJ Joãozinho! Guerreiros legendários vão amar! Banda! Show! Quem sabe canta! Meu amor, levante os quartos que eu vou botar a madeira. Vou. Joga, sabe, canta, joga, sabe, canta. Joga a mãozinha pra cima, bate a palma da mão, da palma da mão. Tchá, tchá. Chiu! Vai fazer a casinha assim. Eu vou fazer uma casa com um amigo meu. Eu vou fazer pro meu amor. E você? Eu vou fazer uma casa com um amigo meu. Eu vou fazer pro meu amor. E você? Você. Eu, meu amor, levante os quartos que eu vou botar a madeira. Vou botar a madeira. Vou botar a madeira. Mais uma vez. Meu amor, levante os quartos que eu vou botar a madeira. Vou botar a madeira. E quem tiver de branco e vai entrar na madeira. Vai entrar na madeira. Vai, vai. Vai entrar na madeira. E quem tiver de azul vai entrar na madeira. Vai entrar na madeira. Vai entrar na madeira. E quem tiver de amarelo. Valeu, valeu, dois, três, seis. Madeira. Vamos. Madeira. Vai entrar na madeira. Vai entrar na madeira. Vai! Lê, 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 lê. Lá, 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 lá. Simba! Lê, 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 lê. Lá, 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 lá. Treme, treme! Simba da DJ Eldo! Quem sabe canta comigo! Lele, lele, lê. Chama! Lele, lele, lê. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Meu seu, lê. Eu sempre te amei, nunca vou deixar de te amar. Vamos nessa! Eu sempre te amei, nunca vou deixar de te amar. Você pra mim é melhor que tudo. Você é meu mundo, é meu bem querer. Torce pro Flamengo, levanta pra cima, Brasil! Você pra mim é melhor que tudo. Dá o gritão, dá o gritão. Meu mundo é meu bem querer. Faz o C, faz o C. Lê, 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 lê. Lá, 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 lá. Lê, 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 lê. Lá, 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 lá. Amor, amor, amor. Te amo com calor. Amor, amor, amor. Só quem tá feliz, joga a mãozinha pra cima assim aí, bate. E bate. Bate na palma da mão, bate na palma da mão. Vamos nessa assim, ó. Você me perdeu, sua cachorra. Come! Treme, treme. Dá uma tremidinha, dá uma tremidinha comigo. Faz o C, faz o C, faz o C do Cubo Night. 5, 4, 3. Dois, vamos lá! Você me perdeu e agora chora! Vai, vai, meu amor, chegou a hora, eu aprendi. Sabe quê? Já te esqueci, não quero mais você. Vou encontrar o meu amor, estou cansada de sofrer. Opa! Tudo da terra.
Deixa eu mandar um abraço também para o segurança do Globo Night. Feliz 2002 para vocês, tá certo? Toda a família do Globo Night também. Deixa eu agradecer a presença de todos vocês. Sejam bem-vindos aqui no Globo Night. Amor, eu sofri. E aí? Não pensei que um dia fosse te perder. Mas o quê? Errei em machucar seu coração. Hoje sei o quanto dói a solidão. Joga, joga e canta! Você me perdeu e agora. Tá bonito! Vai, vai, meu amor, chegou a hora, eu aprendi. Vamos nessa! Não pensei. Faz você de componente. Banda. Cadê a galera do 40 com a gente? Me provar que é uma loucura de te entregar meu coração. Diz, diz. Somos diferentes, não se importa se te amo. Que? Então por que me iludi? Por que me apaixonei? Por que me fez assim? Se é pra me engajar, então por que me iludi? Chega junto assim, ó. Põe a mãozinha pra cima. Põe a mãozinha pra cima e grita. Hey! Oh! Hey! Oh! Dá-lhe soquinho pro céu, dá-lhe soquinho pro céu. NP7, feita pra você. Só quem torce pro Flamengo, dá um gritão. A você. Chama no boné. É o hino. É o hino. É o hino do grupo Night. Ok, DJ, a nossa canção. Eu quero te entregar meu coração. Alô, Valdilá. Tira a emoção de estar aqui e ver você tocar pra mim. Hoje é Valdilá. Supa para. Onde é barato e fácil comprar. Comprou, comprou. Minha voz dentro de mim. Me chamar, não consigo disfarçar. Sinto tua voz dentro de mim. A me chamar, não consigo disfarçar. Vamos tremer assim! Perfeitos momentos quando juravas amor. Quem sabe canta? Que guardei em fotos, mas hoje o tempo levou. E aí? Insisti em te ligar. Chora que valeu. Não sei por que não atender. Só vocês. Quem nunca viveu um amor que... Tá bonito. Não disse ser eterno que você chama hoje de ilusão. O meu coração é quem diz, não eu. Virou ilusão. Chegando mais uma. Nunca pensei me apaixonar assim. Só no Copo Night. Fugiu, me deu o que eu sonhei.
Nosso amor é lindo e eu me entreguei. Você é minha vida, foi feito pra mim. E a gente vai virar assim, Maninho. Quem tá solteiro, levanta a mãozinha pra cima e dá um grito. Quero ver. Quero ver, quero ver, quero ver. Só quem tá solteiro, dá-lhe soquinho pro céu. E dá-lhe, e dá-lhe, e dá-lhe soquinho pro céu. Eu tô solteiro. Eu sou sincero. Joga a mãozinha pra cima e bate na palma da mão. Quem é virgem, levanta a mãozinha pra cima aí. Dá-lhe soquinho pro céu. E dá-lhe, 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 assim. Vai, vai. Só no corpo nate faz o C, faz o C, faz o C, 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 C de corpo nate. Vai, vai, vai. C de corpo nate. Vai, olha aí, Bi. Um abraço também, olha aí, Bi. Tá mais difícil. Chefeira também na área.